A volta da cobrança dos impostos federais fez aumentar o preço do litro dos combustíveis. O valor subiu até 50 centavos nas bombas, a gasolina, por exemplo. Em Teoflotone, os condutores estão refazendo as contas na hora de abastecer. Marcos foi reabastecer a moto e teve uma surpresa com o valor. Me pegou de surpresa agora, que eu nem sabia de aumento de gasolina. Quem depende do veículo para trabalhar sabe que o reajuste vai pesar no orçamento doméstico. O professor Wenderson entendeu os motivos do reajuste. Agora é fazer as contas para compensar o peso mensal dele. A gasolina, né, combustível, é base para várias uh, atividades econômicas e para a nossa vida também. Né? Então, transporte, uh, lazer, enfim, é, com certeza traz consequências uh, ruins para a população. Em Teoflotone, o litro da gasolina varia entre R$ 5,14 a R$ 5,49. Marcilei diz que a variação depende do preço nas distribuidoras. É, tem uma margem que a gente coloca em cima da precificação do produto. Automaticamente, quando aumenta lá na distribuidora, a gente compra esse produto mais caro, a gente tem que atualizar o preço aqui, né? Porque a margem, existe uma margem para ser jogada em cima do preço de compra. O valor do combustível vai subir mais nos próximos dias por conta de mudanças na política nacional de preços ao consumidor, segundo Marcilei. Existem algumas taxas que sejam, se sido reduzida pelo governo anterior que estão tá retornando nesse governo atual, né? Que é o imposto federal e o ICMS. É exatamente. Perspectiva de aumento de 34 centavos, né, depois mais 22 centavos. A Receita estima que a volta da cobrança do imposto sobre a gasolina, o etanol e o querosene de aviação tenham um impacto na arrecadação de quase 15 bilhões de reais entre junho a dezembro desse ano. Para esse economista, a política de preços dos combustíveis atual vai elevar o valor das bombas por conta da volta de impostos federais. O retorno do PIS, cofins e a CID, né, que são impostos federais. É, que Bolsonaro tinha zerado também sobre combustíveis, que retornam a partir de hoje, e o ICMS fixo que o governo Lula estabeleceu de 1,22 por litro de, de combustível. Né? Então, isso aí faz com que o preço suba, apesar né, da diferença do preço do petróleo no mercado internacional e internamente também, de um ano atrás para hoje. Com o aumento dos combustíveis, o efeito cascata na economia significa elevação de preços de produtos e serviços no país de acordo com o economista. A partir do momento que o preço do combustível sobe, né, e isso aí nós falamos do diesel, da gasolina é, e do álcool, sobe também o preço do frete.